Pessoal, daqui a nós estamos em mais um vídeo, manos, para mais um grande episódio de Galoiscraft, manos. É verdade, estamos aqui em mais um grande episódio daquela série que vocês arrebentam os likes e curtem mesmo para caramba, manos. É verdade, Galoiscraft, a série de Minecraft do canal, aqui digamos o nosso modo vanilla, aqui com o pessoal todo dos galões, manos. A série está mesmo a bombar. Eu tenho que agradecer a vocês todos o feedback fucking épico, que sem dúvida, juro-vos mesmo, manos, o feedback tem sido um sucesso sensacional para todos os galões, para todos os membros da série. O pessoal está aí a bombar mesmo muito. Eu vou agradecer a todos e peço-vos sempre no início de todos os vídeos, e faço sempre isso, manos, arrebentar os likes. Não é deixar o teu like e isto embora, é deixar o like se adorares o vídeo, mas sempre partilhando, deixando aquele comentário forte, ideias, dicas. Vocês têm ajudado imenso nos comentários e eu tenho agradecido mesmo muito. Por isso, manos, vamos para mais um grande episódio de Galoiscraft. Passem, ok, passem no canal, dei aqui um arroto, mas pronto, acontece. Passem no canal dos outros galões, manos, sai a descrição com o canal do pessoal todo. Está aí na descrição também o Facebook dos galões, para vocês acompanharem passo a passo o que é que o pessoal anda a fazer. E vamos, mas é ao episódio 2, que é o que importa. Bem, manos, antes de mais nada, eu vou fazer aqui atualizações rápidas. Vocês pediram, Night, vai explorar. E eu vou explorar. Hoje vou fazer um episódio de exploração. Sim, vou fazer um episódio de exploração, que é para vocês. Ok, se ninguém me ouço, não me flamem. Ok, não vão flamar. Já vão começar a dizer nos comentários quem mais tu ouço. Epá, apeteceu-me, ok? Se faço o que quiser, sou rebelde. Bem, atualizações. Tenho encher de iron agora. Os chests não têm assim mais nada de mais. Simplesmente andamos a encher os chests. Estão cheios agora de pedra, está cheios de laio, caraças. Temos barro até Setúbal, exatamente, barro até Setúbal. Bastante pedra também já, bastante pedra. E pronto, de resto, ok, que está cheio de terra. Construí enchantment table, é verdade, mano. Estive a construir uma enchantment table porque precisava para encantar. Assim tenho as cenas muito melhor, mais fortes, muito melhor, mais fortes, faz sentido. Muito mais fortes e estou muito melhor equipado no fundo. Fiz uma enchantment table, assim meio à trolha, mas pronto, nada de mais. Aqui temos agora o cavalo da Filipe, eu tenho aqui o meu que é o Ryuko e ela pôs a Yuno. Pronto, dando aqui uma voltita rapidinha, manos, que eu não quero perder muito tempo aqui na casa, hoje quero explorar. A piscina, acho que não tinha mostrado, piscina privada, perigo de morte, ok, muito linda mesmo, muito catita. Dá para uma pessoa tomar aqui uns banhos de sol, ainda bastante simples. Depois, sim, manos, temos que ser rápidos, não é? Para mostrar o que eu fiz de novo, para vocês verem a Nightmare, elas vão a trabalhar, manos. Aqui, tem agora este caminho, aqui ainda está meio finalizado, e olhem agora, manos, olhem bem para isto, o que é que eu fiz ali, e eu vou voltar para trás, atenção que não foi eu que fiz, mas a Filipa ajudou-me imenso, e por acaso o Ruben também deu-me ali uma ajudita, por isso tenho que agradecer a toda a gente que está aí a ajudar, não é? Mas em especial mais à Filipa, minha linda namorada, não é? Que ela está-me a ajudar mesmo a pacotes, e estamos a jogar os dois, whatever. Olhem bem para isto, manos, curtem isto, foi assim que ficou. Isto para cá até foi o que estive a fazer tudo, durante aí umas boas noites. Não, não foi em game mode, os comentários que andam a dizer que nós usámos game mode e criativo e não sei o quê. Não, manos, isto foi feito tudo mesmo à pata. Nós parecíamos trolhas com andaimes a construir aquilo. E olhem, manos, está muito a top mesmo, muito lindo. Digam o que é que vocês acham disto. É uma espécie de junção com cenas aztecas, com cenas egípcias, com Illuminati. Tipo, é uma junção tipo com dragões. Eu estou a fazer tipo, nem eu sei, cenas de selva, whatever, manos. É uma complicação e uma junção de cenas. Aqui temos agora vidros vermelhos, para dar aqui um reflexo, para dar uma cena diferente. Temos aqui estas cenas, temos aqui quadros. Eu vou deixar lá para baixo. Eu não quero perder muito tempo. Já, mano, já tinha mostrado a casa. Isto agora só quero mostrar-vos os updates, como é que isto está a ir. Eu quero ir fazer umas dungeons. Bem, e depois aqui nesta zona, temos aqui, que eu vou saltar, eu e o Filipe andámos aqui a alisar o terreno, por acaso na noite passada que eu estou a gravar este vídeo, tivemos a alisar este terreno, como podem ver está totalmente liso, não tem tipo, tem este buraco aqui no meio, mas depois nós vamos ver o que vamos fazer com isto. Para quê? Para construirmos uma casa moderna, estamos a pensar em fazer uma casa moderna, ao certo ainda não sei, se vocês tiverem ideias de algum tipo de casa moderna, tenho os comentários para isso. O mapa, manos, é verdade, olhem para isto, cheio de tenas, eu vou agora mudar aqui os nomes, agora está aqui Bela Capodi, temos ali Major Land, está aqui My House. Eu não vou dar spoiler, manos. Vou só fazer assim. Se vocês quiserem saber, passem pelos vídeos deles. Mas já tenho isto feito. Eu não passo por lá, que eu não quero dar spoiler. Vila Capodi está assim. Se vocês quiserem passar pelas zonas deles, e olhem a minha, que está assim. Temos aqui a gruta para explorar, que é para onde eu vou a seguir. Já com pontos marcados, manos. Minas marcadas. Temos aqui uma cratera marcada. É verdade, temos ali uma cratera marcada. Spawn skeletons. É verdade, já encontrei spawn skeletons. Spiders. E aqui outro de skeletons. Temos dois já spawns. Ok, tenho que mudar este nome para spawn skeletons. Waypoints. Deixa-me mudar aqui este nome. Edit. Spawn skeleton. Spawn. Skeleton. Skeleton. Pronto, está melhor assim. Assim ao menos fica direito, ok. E depois, temos ali também, mano, já devem ter reparado, isto para outro vídeo, Water Dungeon. Só vos vou mostrar assim ao perto o que é que será que tem aqui dentro, mano. Só vos digo uma coisa, Guardians,
são uns mobs fodas e fortes mesmo, para caraças, já estive lá a dar um salto, e eles são mesmo muito OPs. Estive a explorar, mas já está marcado, e há o spawn aqui em baixo, já está marcado o Water Dungeon, esperem num vídeo, e eu dar um salto aqui ao Water Dungeon. E isto, claro, se vocês derem sempre aquele apoiozinho, mano, ir até o Nether e até ali, vocês têm que dar sempre as vossas ideias para ajudarem. Bem, vamos passar para as dungeons, então vocês pediam para explorar, explora, Night, explora, mano, o que é que queremos saber é explorar. E então eu vou fazer o que vocês querem, e está aqui a entrada para a explora... Exploradora, exploradora. Não, ok, desnecessário. Isto obviamente já está explorado, não tudo, ok, não está tudo explorado. Mas vamos andar nos confins das grutas, manos. Temos as mines por ali e os spawns por aqui. Eu vou-vos mostrar os spawns em princípio. Tem uma mine shaft por aqui, ou mine qualquer treta. Oi, boas. Ok, já estão aqui os fucking zombies. Pronto, mano, já tinha que estar skeletons aqui, mano. Ok, agora a minha espada é Dima e queima-os a todos. Não tem tanto damage, mas queima-os. Por isso, eles que não... Pronto, mano, enfim, mano. Enfim, mano, depois queixam-se que morrem para mim, mano. Eu já vos avisei, pá, para não andarem aí atrás de mim feitos estúpidos. Eles são burros. Deixem ver. Vamos andar aqui por baixo, estou para o caminho certo, acho eu. Onde é que está os spawns? Spawn skeleton. Isto aqui não tem saída, ok. Tem saída aqui. Também não tem saída, manos. Isto, eu nem ao certo sei, mano, sem andar aqui dentro. Isto está o caminho assim feito meio random. E eu para andar aqui, tipo, não é fácil de tudo. Ok, os spawns são para este lado, por isso eu vou ter de subir aqui a parte, aqui subir para cima, porque também dá para subir para baixo, né? Por aqui uma tochazinha, porque também não gosto de andar aqui ao escuro. Ok, vamos aqui por este lado, supostamente por este lado dá para ir lá, tem caminho feito, e há até ali a mineshaft. Vocês podem ver pelo mapa, manos, para ser mais fácil de entenderem os caminhos e essa cena toda. Está tudo marcado, ok, temos aqui, ok, estamos na mineshaft, ok, como vocês podem ver já está toda explorada, explorada não, mas já está toda marcada, delimitada com whatever's bajoras. Vou subir para cima, também dá para subir para baixo. Já disse para aí duas vezes, já não, mas já não tem piada. E tem aqui qualquer merda em cima de mim, ok. Tenho que partir isto, que é para não estar aqui a estar ali qualquer coisa. Não, parecia, já estava a ver quem era o senhor que estava ali, tipo. Vamos aqui dropar isto e bora andar por aqui. Será que isto aqui vai de algum lado? Não? Será que isto não tem saída? Ok, aqui não tem saída, é porque estou para o lado direito. Eu não sei os caminhos ao certo, mano. Já estive a explorar isto tudo, mas ao certo não sei, ok. Dá para descer por aqui, mas eu vou ver se por este lado tem alguma coisa. Ok, ok, como podem ver, ainda não estive aqui. Supostamente. Ok, spawn do skeleton já está perto. Não... Boas? Olha os barulhos, olhem-me os barulhos. Nice. What the fuck, tem um beta, algures, é um morcego. Olhem os barulhos, mano, não me assustem com essas bostas. Ok, vamos descer por aqui. Tem aqui alguma coisa? Absolutamente. Um creeper ali. Ok. Spawn dos skeletons é por aqui, algures. Eu estou a descer em direção para lá. Tan, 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 tan. Sem saída. A sério? Ok, eu se calhar vou partir então aqui, já que não tem saída. Está aí qualquer coisa, mano. Está aí qualquer coisa. Oh, senhor, parece, mano. Ok. O gajo foi-se embora, desistiu. E eu vou desistir também. Vamos partir aqui bloco. Para ir em direção, manos, ao que eu estava a dizer. Ir em direção ao spawn dos skeletons. É que ficou muito bacana mesmo. E de facto, para ter XP bónus, para quem não sabe, a melhor coisa é mesmo arranjar um spawn. Nesse caso, pronto, encontrei um dos skeletons. Ok, estamos aqui. Por aqui outra tocha. Onde é que está o spawn? O que é isto aqui, mano? Para tomar banho? Não deixa um doce então porco agora. Spawn spiders. Onde é que está os skeletons então? Toma, mano. Ainda estava aqui. Bem, estou em cima dele. Ah, ok, estava em cima dele. Ok, sou burro. Não tem mal. Ele está aqui por debaixo, está aqui por debaixo, ok. Vamos lá com calma então, para não fazer asneiras. Ok, está aqui, manos, como eu vos tinha dito. Tan, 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 tan. Spawn de skeletons, mano, é verdade, um spawn de skeletons. Agora vocês perguntam, oh Nate, porquê que tens estas tochas à volta, manos? Tendo estas tochas, o que acontece é que eles não vão spawnando. Para quem não sabe, por isso, eu vou retirar toda a tocha, que é para eles começarem para ir a spawnar feitos estúpidos. Pumbas, pumbas. Pumbas. Eu acho que tendo só esta aqui, eles não acontece nada. E vou-me afastar um bocadinho. E como vocês podem ver, já está aí um skeleton. Já está, ele spawnou logo. Pumbas, mano. Isto é calma, velhote. Isto um gajo aparece e mata-te, mano. Vamos pôr assim as tochas à volta. Supostamente as tochas à volta não faz nada. Só faz é ali mesmo. Vamos embora, para eles spawnarem. Portanto, está aqui tipo sneaky sneaky. Eles não me estão a ver. Olha aqui sneaky sneaky. Eles são tipo... Tem, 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 tem. Ok, não dá spawn. Se calhar, será que não posso ter as tochas aqui ao lado? Eu não sei esta cena de cor, atenção. Se vocês estiverem para aí, não, tens mesmo burro, mano. Não, eu não sei isto de cor, ok? Será que está spawnando alguma coisa? Spawn a skeleton, anda lá, mano. O pessoal está a ver o vídeo, pá. What the fuck? Eu não estou a jogar nenhum jogo de terror, mano. Por isso acalmem os ânimos, tá? Ok, está aqui o skeleton. Olha, boas, mano. O gajo estava de costas. LOL, easy kill.
Como podem ver, é a maneira mais fácil de termos experiência, é criando um spawn, digamos, neste caso está para skeletons, mas também há para spiders. Está na outra ponta do mapa, mas pronto. Eles demoram a fazer spawn ainda. Demoram algum tempo, ok? Este spawn ou outro. Spawn ou outro aqui. Pumas, mais um skeleton, mano. E vou pôr isto. Vocês já têm mais ou menos uma noção de como é que isto funciona. Não vale a pena estar para aqui a inventar. Eu acho que vocês já têm a percepção ou aí uma ideia como é que isto é. Por isso, não vale a pena estarmos para aqui a inventar tretas. Pronto. O que é que podemos agora mais vos mostrar? Deixa eu ver. Spawn de spiders. É lá para cima, supostamente. Vamos pôr aqui para aqui pedra. Acho que não estive aqui nesta parte. Vou precisar de apanhar carvão, manos. É que eu sem carvão, depois não dá em nada. Ok, olha, eu vou falar em carvão aqui. LOL. Oi. Não estive nesta zona. Vou pôr aqui este bloco, mas depois eu sei que tenho que saber que é para ali. Ainda não estive naquela zona. Vamos explorar aquilo. Vamos só apanhar aqui algum carvão, porque estou a ficar sem tochas. E, sinceramente, não dá jeito a andar ao escuro. É o que eu acho. Andando ao escuro, o que vai acontecer é que depois vamos com caraças. Manos, digam nos comentários também, tínhamos esquecido. O que é que vocês acham, como está a ficar a construção da casa. Eu, aos poucos, estou a ir construindo. Mas vocês pediram imenso... Para eu, neste episódio, não trazer... Não um episódio, não trazer a mostrar a casa, mas sim fazer exploração. Eu estou a fazer isto por vocês. Sim, sim. Vai estar a fazer por vocês, manos. Ou sim. Pronto, aí está 64 coisas. Tochas. Por isso, podemos continuar a nossa exploration. Bora pôr aqui outra tocha. Por que eu fiz isto? Mas pronto. Oi, oi, ó, skeleton. Tem calma, mano. Tem calma, mano. Estás... Oh, que caraças, mano. Não! Não, não. Ah, que encantado, o gajo. Morre, mano. Morre, morre, morre. Morre, diabo. Caraca, bem. Olha, mas temos iron, mano. O diamante, digo-vos já, é escasso como tudo. Se estão à espera de encontrar diamante, melhor, se eu estivesse à espera de encontrar diamante, eu já estive noites e noites à procura, juntamente com a Filipa, e não encontrei diamante. Sim, sim, manos. Tivemos ontem, no dia antes de gravar isto, umas boas, na boa, tipo, sei lá, 4 horas, sim, sim, 4 horas, não encontramos um dima. Um dima. E olha que exploramos bastante o mapa, como vocês podem ver, desde o episódio para este, eu tipo, estou a gravar aqui de um episódio para outro, uma diferença para aí 2 dias, não mais que isto. Lápis lazuli, nice, nice. Isto é bom, mano, isto, lápis lazuli é bom. Tipo, para decoração isso, eu acho muito fixe. Bem, lápis lazuli, altamente. Olha mais iron. Iron convém apanhar, ele não é ilimitado. Agora, o Dima, se eu apanhasse Dima, mano, fazia uma festa, juro-vos mesmo. É que nós só temos um bloco de Dima. E um bloco de imã não dá para nada. E nós precisamos fazer as picaretas e essa cena. Bem, o carvão convém sempre apanhar carvão. Que de facto, ele é mesmo muito preciso. Bem, bora apanhar carvão. Eu em princípio, no próximo episódio, manos, se calhar vou dar um salto ao Nether. Digam-me o que é que acham desta ideia. Fazer um episódio e ir ao Nether. Fazer o portal. Ir até lá. Fazer uma exploração nas dungeons. Porque, para quem não sabe, nós precisamos... Eu preciso de apanhar no Nether glowstone e quartz. Para construir a minha casa juntamente com a Filipa. Precisamos de glowstone e quartz. Por isso, a minha pergunta é, manos, vocês querem um episódio no Nether? Que aquilo, para quem não sabe, é mesmo muito hardcore. Porque visto que isto, a dificuldade que isto é, vai ser bué complicado ir para lá. Mas pronto. Olha, estamos com sorte. Ao menos estamos a apanhar iron como tudo. Pensei, tipo, olha, não vou apanhar iron. Não, não. Estamos mesmo com bué iron, manos. GG. Bora continuar a partir pedra. Estamos aí num bom caminho. Temos ali lava. Tem que ter cuidado, mas é para não cair na lava. Só ainda vou falecer. E não convém muito também um gajo falecer, né? Bora, bora. Apanhar iron é tipo aquela base, mano. Nós com iron fazemos tudo. Olha, olha, olha ouro, olha ouro. Ouro também dá bastante jeito. Golden é... Ai! Fuck, mano. Porquê que tinha gravilha aqui, mano? A sério? Tinha aqui gravilha mesmo no sítio onde eu estou a partir o fucking ouro. Na boa. Vamos apanhar o ouro aqui. O ouro é que é preciso, mano. Oi, tem bué. Mais gravilha. Oh my god, mano. Fucking gravilha, mano. Não quero gravilha para nada, mano. Já tenho um isqueiro na mão. Não preciso de outro. Bombas. Bom, lá vai aquele bugar. Pronto. Ao menos tenho 3 blocos, mano. Já não é muito mau. Ui, o que é que se passa aqui, mano? Isto é lava. Será que eu vou... Vou tentar fazer algo complicado. Será que isto vai parar? Para lava, para lava, para lava. Eu quero passar isto, mano. Bora, bora. Pumbas. Eu quero passar isto. Vou passar com cuidado. Não vai ser fácil, ok? Oi. Calma, Nightmare. Estás muito nervoso, mano. Estás muito nervoso. Vai com calma. Vai com calma, mano. Vai com calma que não vais fazer as neiras. Pumbas, bem jogado. Será que isto vai parar agora? Para lava, para lava. Pumbas, tapado. Tapado, tapado. GG, manos. GG, consegui. Ok, tem que... Okay, não se vê nada agora, mano. Agora não se vê absolutamente nada. Ok, está tapado. Vamos por aqui. Eu não estive a explorar isto. Tem aqui alguma coisa aqui de lado. Boas. Tem aqui alguma coisa? Mas tem tochas. Tem tochas, já andei por aqui. Ok, afinal já tinha andado por aqui. Pensei que estava numa zona que ainda não tinha estado. Mas supostamente já estava. Ok, isto aqui não tem saída. Por isso pôr ali uma tocha só para ter a certeza. Para conseguir ver, caso volte aqui outra vez. Ter a certeza que não tem saída. Bem, isto, mas tem aqui uma área. Supostamente ainda não estive lá. Vamos descer para baixo. Porque também não dá para descer para cima. Ok. Temos aqui pedra da boa. É melhor começarmos, mas é para tochas, mano. Isto é perigoso. Andar em zonas... Olha, esmeralda, oh my fucking god. Apanha esmeralda, GG, mano. GG, esmeralda é muito bom.
Juro-vos. Esmeralda é tipo aquela cena que vocês apanham e ficam tipo, oh my god, esmeralda. Será que eu consigo apanhar esmeralda sem falecer? Ok. Não posso fazer a geneira, mano. Isto está com Keep Inventory, mas eu não posso fazer a geneira. Preciso daquela esmeralda, eu. Ok, será que eu consigo por aqui? Ok, vamos com calma. Com muita calma, Knight. Muita calma. Ok, uma esmeralda, manos. GG. A esmeralda é algo raro que vale mesmo a pena apanhar. Ok, nice. Apanhei uma esmeralda, que já é pá, já é tipo altamente, manos. A zero, apanhar uma esmeralda é tipo grande a cena. Ok, temos aqui parte inexplorada ainda. Bora, bora. Temos aqui iron, nice. Como já sabem, o iron dá jeito. Vamos parti-lo. Temos quanto? 4 bloquitos. Oi, tem alguém, tem alguém. Isto é uma carteira? Isto é uma piscina aqui, mano, é impressão minha. Ok, temos ali uma parte onde dá para subir para lá, mano. Se calhar vou... Ui, isto é outra cratera, manos. Oh my god, olha isso, lava. What? Vou passar para este lado. Com cuidado, Knight. Com cuidado. Faz o caminho com cuidado. Isso. Passa para aqui. Devagar. Ok, tenho que partir esta pedra aqui. Sem fazer as neiras, mano. Eu não sei os blocos... Ok, nice. Tive sorte. Que eu gravilho. Ok, vamos passar por aqui. Vamos por aqui um bloco. Bora, bora, bora. Como vocês podem ver, manos, ainda não vimos um bloco de Dima. Isto é mesmo... What? Mais redstone. Ih, bué, bué redstone. Oh my god, bué redstone, mano. GG. Bué redstone. Aqui porque não tem nada. Bué, mas mesmo bué. Isto tem muita mesmo. Redstone dá jeito, mano. Também para depois vou fazer umas cenas, digamos, com ligações de redstone. Por isso, dá um jeitaço do caraças. Olhem para aí. Apanhei já um stack de redstone. É mesmo muito bom. Ok, por aqui não tem nada. É só simplesmente lava para um gajo tentar morrer. Eu não andei por esta zona do mapa. Curto isso. Eu não andei por aqui. Olha mais redstone. GG, mano. Estamos a apanhar bué redstone. Agora dimas não se vê um. Um bloco de dima. Tu queres ver que um dia os dimas já acabaram? Era muito mal. Não, acabaram, claro que não acabaram. Mas agora para encontrá-los está parado. É o que é. Ok, bora. Ok, temos aqui mais iron. Iron, mano. Todo o iron que eu vejo, eu vou andar a apanhá-lo. Porque assim, também só estou aqui a virar as minas e não estou a apanhar as cenas que devo. Ok, tá, temos mais iron. Vamos continuar a explorar. Temos aqui para aqui mais alguma coisa? Ok, isto continua, isto continua. Mano, só quero Dima, mano. Mas também quero Dima, mas estou cada vez a subir mais. Sou é burro. What the fuck, tem coisas para baixo. Calma aí, Nightmare. Vamos devagar, mano. Não podes morrer. Oi. Olha aqui, mano. Está bué escuro, mano. What the fuck. Mas nenhum bloco de Dima. Mais redstone. Olha, e gold. Nice. Gold é fixe, gold é fixe. O ouro também dá muito jeito mesmo. Muito jeito, ouro. Bora, bora. Mais redstone. Temos aqui mais ouro. O ouro também é preciso para... Pois, já. Yeah. Mas isto não tá, ainda está bem explorado, mano. Oh my god. Mais aqui uma coisa. O que é que temos para aqui? Carvão. Ah, mano, talvez tenha ali algum Dima. Espera aí, por aqui para o lado. Ver se consigo ver até lá ao fundo. Mano, eu queria arriscar até lá ao fundo. Juro-vos mesmo, eu quero arriscar até lá ao fundo. Deixem-me só ver se tem alguma coisa aqui para a volta. Lápis lá azul. Dima, oh my god, encontrei Dima. Encontrei Dima, oh my god, encontrei Dima. Não me acredito, encontrei Dima. Oh, quantos? 4 Dimas. 3 Dimas, manos. Oh. Vocês não têm noção a probabilidade de apanhar Dimas. Encontrei 3 Dimas, não me acredito. Oh, a sério, que sorte do caraças. Oh, 3 Dimas. Ah, mano, eu sabia que ia encontrar Dimas. É, basta um gajo acreditar, mano. O que é que temos para aqui? Obsidian, ok. Tinha lava aqui em baixo. Temos que ser daqui, ok. Temos que ser daqui, ok. Isto tem água. Água muito linda, mano, com as shaders. Muito linda mesmo. Bora, bora, bora subir isto por água. Subir sem falecer, né, Knight? Com bem, mano, com bem. Sem falecer era fixe. Sai isso. Vamos para outra zona que eu estava a dizer, manos. Eu estou com um feeling. Não sei porquê. Estou com aqueles feelings que ali é capaz de ter Dima. Olha, mais redstone nem tinha visto. Nice. Eu tenho aqui um bocado de lápis lá azul. Mas apanhei 3 Dimas, mano. Oh, God. Isto, o Dima é tão escasso. Uma pessoa quando a caça Dima e digo quando encontra Dima, fico mesmo tipo, oh, my God, Dima. Aqui é mesmo bué escasso. E na pessoa não estava... A minha carta não está com fortuna, mano. Que treta. Está só com eficiência. Se ela tivesse com fortuna... Ai, o quê? Porquê que eu não... Estou a ver mobs por aí, mas pronto. Vamos tapar isto e vamos ver o que é que isto vai dar. Anda lá, mano. Dá-me Dima. Não está a andar este caminho todo para... Ok. Temos aqui supostamente área para subir. Vamos por assim, então. Ok, vamos por aqui. Com cuidado, mano. É qualquer coisa. Oi. Era um zombie. Fuck. Oi, squid. Não me pus para a lava. Não me pus para a lava. Está quieto. Não. Não me pus para a lava. Está quieto. Caraças, mano. O esqueleto estava a empurrar para a lava ou o quê, boy? Poxa! Raiz parte dos esqueletos, mano. Anda lá. Anda lá, Nightmare. Apanhar mais um bocado de iron ainda. Estamos com iron, temos que aproveitar. Ok. Olha, ouro. Mais ouro. Aí, mano. Estamos a conseguir ir para casa cheios de minérios. Compensa mesmo ir assim. Está esta merda fora, mano. Que eu não estou aqui para comer carne de zombie. Ok. Aqui não tem nada.
temos mesmo de encontrar mais Dima, mano. É tipo aquela cena que nós precisamos mesmo. É a cena mais importante do server, quase, para encontrar. É o Dima. E a Esmeralda também dá jeito, mano. Se encontrarmos uma village, podemos sempre trocar com os villagers. Às vezes há villagers que trocam por Dima. Por isso, é sempre possível. Ah, dois creepers de uma vez, mano. Como é que isto é possível? Estão a ver os dois atrás de mim. Oh, God. Morra. Mata o zombie, mano. Ok, não matou. A sério que não mataste o zombie, mano? Anda cá, esqueleto. Não fujas, mano. Estás-te a armar agora, é? Porra. Caraças, mano. Encontramos aqui uma espécie de área aberta. Ou caraças, que é isto? Não faço ideia, mas tudo bem. Eu não me importo encontrar estas zonas abertas de mapa. Ok, vais por aqui. Manos, eu não tinha estado aqui, manos. Oh, God. Como vocês... Isto está tudo inabitado ainda. Tem aqui mais iron. Tem que ter atenção a isso. Eu não estou a apanhá-lo todo, mas algum vou apanhando sempre. Dá sempre jeito de apanhar iron. Um iron também uma pessoa depois... Esperem aí. Eu sei o que isto é. Esperem aí, manos. Vamos acalmar os ânimos. Vamos acalmar os ânimos. Sabia, mano. Encontrei um spawn. Oh, my God. Encontrei um spawn. Nice. Aqui tenho que pôr aquele ali. Oh, my God. Encontrei um spawn. Pumas. Vambora. Parte aqui. Encontrei um spawn. Fucking GG. Encontrei um spawn de zombies. Encontrei um spawn de zombies, mano. Altamente, mano. Agora temos um spawn de zombies. Oh, que nice. Eu gosto de partir o chão. E é um vício que eu tenho. Quando encontro um spawn. Deixar só um bloco. E vamos ver o que temos dentro do chest. Ok. Redstone. Iron Horse Armor. Nice. Algum iron. Vou guardar os coisas. Oh my God, mano. Um spawn de zombies. Esperem aí que eu vou aqui agora. New. Onde é que eu estou? Ih, mano. Estou bem no gesso. Waypoints. New waypoint. Vamos mudar isto. Pode ser para vermelho. Spawn zombies. Oh my God, um de zombies, manos. Olhem os spawns que eu já tenho. Zombies. E agora vamos pôr aqui o icon. Eu ponho sempre uma estrela nos spawns. Pumbas, done. Agora temos um spawn de zombies, mano. Olhem bem a cena. Ai, eu digo-te, eu fiquei bem contente agora por ter encontrado um spawn de zombies. Vai ficar aqui guardado para depois eu mais tarde dar aí um salto, não é? Que não é normal. Vou deixar aqui a caca, mano. Eu não quero aqui caca. Deixa aí ver o que é que eu não quero. Ganho powder é bom. Vou deixar o granito, que eu não quero granito para nada. A gravel e o diorite. Eu não uso isso muito para já. Mas, já. Oh, my God. Como é bom encontrar um spawn, mano. Uma pessoa encontrando um spawn é sempre aquela base para a felicidade. Eu juro-vos mesmo. Ui, que é isto? Temos aqui ganda buraco, mano. Temos aí ganda buraco aí para baixo. Vamos mexer? YOLO. Au. Oi, uma aranha, fuck! Era um slime aquilo? Era um slime, não? Olha, mais uma mineshaft! Oh my God, eu estou no melhor sítio de sempre, é como está a aparecer. Nem tá... Manos, eu já devia estar a parar com o vídeo, ainda estou aqui a jogar feito tolo e estou mesmo cheio de vício. Olha um beto, boas, mano. Morto. Eu já, juro, já devia estar a parar o vídeo, tipo, estar a fazer mais ou menos 20 minutos, tempo normal. Mas estou cheio de pica, manos, fuck it. Agora vamos continuar a gravar, olha essa. Ah, mano, não. Vamos para aqui, para mais. Ah, skeleton! Para, mano. Não vou conseguir. Será que não consegui matá-lo? Oi? Ah, não! Ah, ele tem um arco encantado! Ok, matei, nice. Matei. Oi! Era um zumbi. Nice. Preciso fazer mais coisas. Não quero assim tantos também. Assim. Vamos fazer mais tochas, mano. Estava a ficar já sem tochas. Oh, God. Estava a ser muito intenso, mano. Muito intenso. Eu estou mesmo cheio de pica, porra. Que é isto? Ok. É cena de água. Oh my God. Eu adoro encontrar grutas, mano. Juro-vos. Adoro encontrar grutas. É tipo aquela cena... Tipo como estivéssemos a explorar. Oh God. Melhor, estamos a explorar. Não é como estivéssemos. Estamos a explorar. Oh my God. Puta de pica, mano. Preciso de pitar o gajo. Ok. Convém é sempre pôr tochas, mano. Que é para não me esquecer que andei por aqui. Ok. Quero ir para aquela zona lá embaixo. Acho que aquilo é um mineshaft, mano. Tenho quase a certeza. Uma mineshaft nova aqui ainda não... Olha um creeper. Ah, mano. Explodiu. Fuck. Estava a tentar, mas não consegui. Bora, tenho que ir para a parte de baixo, não é que é? Não dá para descer para cima, sempre com esta mania. Bem, eu acho que é por aqui. É por aqui, bora. Oh. O que é que nós temos aqui, mano? Outra mineshaft. Oh, God. É como é bom encontrar isto. Com água. What the fuck? Acho que esta aqui não precisamos marcar, que sabemos... Ok, está cheio de água aqui, não vou para este lado. Vou antes para este. Eu vou ter de ficar por aqui depois... Manos, vou ter de continuar a explorar isto off-camera. Estamos a ficar já com um vídeo bastante grandão. Oi, está bem zombie? Oh, boas, mano. Uma mineshaft, oh my God. Encontrei outra. Ah, manos, como é bom encontrar mineshaft quando precisamos. Oh, mineshaft, oh caralho. Vocês sabem. Eu também não sou muito bom em inglês, por isso, fuck it. Tem aqui alguma coisa por aqui? Pumbas.
Pumbas. Oi! Porra, mano. Encontrei um fucking bet do nada. Ok. Mas pronto, manos. Eu acho que vamos ter de ficar por aqui. Eu vou ter de explorar isto off-camera. Porque, pá, o vídeo já está grande como tudo, manos. Mas eu trouxe... Anda, passa, caraças. Trouxe conteúdo como vocês pediram. Vocês pediram para explorar. Eu estou a explorar. Encontrei uma mineshaft. Fiquei agora mesmo feliz. Encontrei Dima. Encontrei um spawn de zombies. Que é tipo... Oh, God. Mais cenas boas. O meu inventário estava vazio. Agora está cheio de palha e treta aí por aí fora. Estamos... melhores do que nunca, sem dúvida, manos. A série está aí a bombar ao máximo. Vocês têm dado um feedback fantástico mesmo. E eu, manos, espero que vocês estejam a gostar da série, manos. Eu quero que vocês deixem aquele forte, forte like. Apoiar ao máximo, acreditem que é mesmo preciso. A série está a bombar, mas tem que bombar ainda mais, mano. Deixa o teu forte like, mano. Diz nos comentários o que é que achaste deste vídeo. Dá ideias para um próximo, o que é que achas a ideia do Iron Nether. Ou o que é que achas que eu faça num próximo vídeo. Night faz por isso. Por isso, daqui foi Nightmare, mais um episódio de Galões Craft. Beijo-vos num próximo vídeo. Fiquem bem, manos. E fui!